Fala galera, pessoal doido do YouTube, né? Aqui com meu primo Dimas, esses gatinhos aqui doidos, né? Gatinho do caralho. E hoje eu vou estar mostrando a minha barriga roncando. Tão ouvindo, galera, aí, ó. O Dimas tá fazendo. Ele já tá pagando o peito dele. Tá aí, galera, olha como tá muito top, ó.